Rapaziada, mais uma dica aí para quem tem Polo. Polo 2019 MSI, mas serve para todas as linhas de Polo, esse Polo modelo novo. Cliente se queixando de uma batedeira na dianteira, já foi mexido em tudo na suspensão e a batedeira insistiu em permanecer. Imagina aí, como que pode a montadora fabricar uma peça encaixada de ferro no ferro? Aí ó, batedeira insuportável, batendo com força. Resolvido o problema, a gente meteu solda aí dos dois lados, solda, o cliente disse, não, mete solda aí, a gente meteu solda e tchau. Soldamos aí os dois lados aí, ó, acabou o problema. Problema resolvido aí, ó. Mais uma dica aí pra quem tem Polo. Beleza?